E eu já chamo a sua atenção, porque a gente tem falado sobre os acidentes de trânsito. Franca, inclusive, teve o mês de agosto deste ano um dos mais violentos dos últimos tempos. Muitas mortes e, infelizmente, nós já estamos em setembro e os acidentes continuam acontecendo. Os motivos? Imprudência e tem essa situação que acontece em Franca e também em boa parte das cidades do Brasil, que é o uso do telefone celular ao volante. Causa cerca de 154 mortes por dia. Eu já tenho aqui a imagem no telão da notícia. Vem comigo, vamos acompanhar. Roda o VT. É o companheiro da vida moderna. Com ele, realizamos diversas atividades do dia a dia. Mas tentar manusear o aparelho enquanto dirige nunca é uma boa opção. Muito ruim, né? Tira atenção. Botando em risco a sua vida e a do próximo aí. O especialista em trânsito, Coronel Luiz de Souza, alerta que os pedestres também precisam estar atentos ao uso do celular na rua. As estatísticas de trânsito já estão comprovando que pessoas distraídas, né, quando estão atravessando a rua, quando estão circulando pelas ruas, fazendo uso do celular, estão sendo atropeladas porque aquela distração está fazendo com que elas saiam do foco da segurança e entrem no foco da distração, que no trânsito isso é letal. A distração realmente pode causar um acidente, né? Eu trabalhei com essa coisa de acidente de trabalho e eu sei que muita coisa acontece. Eu considero a atenção, a responsabilidade, né? Saber que não está barato que não pode perder de qualquer jeito, principalmente a vida, meu filho. Para o especialista, ainda é necessário haver mais campanhas de conscientização para os condutores. As pessoas não vivem mais sem o celular, porém no trânsito isso não pode acontecer. Então, para reverter esse quadro, é necessário sim um trabalho de educação dos órgãos de trânsito perante os condutores. E são exemplos como o de seu Antônio e o de Lucas que precisam ser seguidos. É uma prática um tanto quanto irresponsável, né? É condenável, né? Acho que todo mundo deveria ter consciência de não usar. Muito importante essa reportagem, e o que chama atenção, eu estava aqui prestando bastante atenção, é que o problema não é só quem está no volante e aqui assim, ó, falando no telefone. As pessoas estão caminhando, às vezes, assim, e mexendo no celular, atravessa a rua e acaba sofrendo aí um acidente, é atropelada pela desatenção, porque está concentrado no WhatsApp ou, às vezes, em uma mensagem de voz. Então, por isso, esse alerta é importante que a gente faz aqui na tela do JR23, 154 mortes por dia. A gente mata mais do que uma guerra. Quer dizer, essa é a guerra da falta da consciência que nós temos, é claro, que trabalhar e com o compromisso aqui também de sempre levar informação de orientação, nós falamos sobre esse tema, vamos continuar também trazendo reportagens sobre este assunto.